Fundação Cultural de Curitiba apresenta Raízes da Poesia Paranaense. Vou-me para o alto, como a pomba do sertão. Queira Deus que eu volte logo, com prazer no coração. Ninguém chore a desventura de quem vivendo sofreu. Eu padeço nesta noite que meu coração envolveu. Ai, luar, eu não te vejo, doirando minha existência. Quero crer que Deus não tenha por mim sincera clemência. Vou-me embora, vou-me embora, vou-me embora, correr o mundo de Deus. Minha mãe, fique tranquila, sem pesar dos olhos meus, mas hei de voltar cantando pra sentir vossa afeição. Eu parto, senhora, eu parto, deixando meu coração dente vida, folha seca. Quero já senão. Contai ao Deus das alturas que me fui esta manhã, que me fui, mas sem ventura, pra cumprir tão dura sina. Queira Deus que eu volte logo, meu amor, minha Antonina. Senhora Virgem, Senhora, Senhora da Capela do Pilar, socorrei-me na desgraça, se na desgraça me achar. Vou-me embora, como a pomba do sertão. Queira Deus que eu volte logo, com prazer no coração. Roda casa! Roda casa! Bento Cego nasceu por volta do ano de 1821 no bairro de Registro, em Antonina, filho de José Cordeiro, conhecido como José do Registro, e Dona Ana Benedita, humildes lavradores e pescadores. Bento também teria tido um irmão trovador, o rabequista Eliodoro Cordeiro, Inodoro. Bento, cego de nascimento, conhecido como Homero Paranaense, Homero de Antonina, participava das festas anuais de Registro, dos fandangos, sempre demonstrando seu incrível talento em improvisar, além da voz modulada com clareza incisiva do canto das catedrais, segundo Nestor de Castro. Ele teria saído de Antonina muito jovem e seguido para o sul, vivido por 10 anos no Morro do Castelhano, local da antiga divisa entre o Paraná e o Rio Grande do Sul. Lá teria se apaixonado por Catarina. Depois da morte da amada, seguiu como andarilho por vários lugares, passando por São Paulo, chegando até Minas Gerais. Assim como os repentistas nordestinos, Bento Cego fazia suas porfias com versos improvisados, sempre saía vitorioso nas suas pelejas. Boa parte dos versos de Bento Cego só sobreviveram porque ficaram na memória do povo. Não se sabe quando nem onde faleceu,
Já velho e cansado, teria sucumbido durante uma disputa que durou 3 dias seguidos. Júlia da Costa nasceu no dia 1º de julho de 1844 em Paranaguá, mas viveu a maior parte da sua vida em São Francisco do Sul, Santa Catarina. Publicou seu primeiro livro de versos chamado Flores Dispersas, primeira série, em 1867, e logo depois, em 1868, sai Flores Dispersas, segunda série. Além de ser a primeira poetisa do Paraná e Santa Catarina, está entre as primeiras mulheres a publicar um livro de poemas no Brasil. Sua grande paixão foi o poeta músico Benjamin Carvoliva, romance que não se concretizou com casamento, já que Júlia acabou casando com o rico comendador Francisco Costa Pereira em 1871, 30 anos mais velho que ela. Infeliz no casamento, continuou trocando cartas amorosas com Carvoliva. Com a separação do amante, Júlia começa a escrever poemas mais melancólicos, tristes, assumindo comportamentos bastante ousados e modernos para a época, como pintar os cabelos e o rosto, frequentar festas e serões. Também escreveu crônicas sociais, relatando essas festas, sobre a moda e histórias do cotidiano da cidade. Publicou em vários periódicos de Santa Catarina e Paraná, usando os pseudônimos como Sonhadora, Americana. Após a morte do marido, em 1892, acabou se isolando cada vez mais e foi enlouquecendo, até vir falecer no dia 12 de julho de 1911. Eu não sei que tem as cordas do piano de Sinhá, que me faz dar tantas voltas quando vibra as cordas lá. É piano, feiticeiro, tem candonga, tem quindim, quando geme a traviata entre os sons de um bandolim. Eu sou moço, sou bonito, sei dançar o fandanguinho, sou das moças violeiro, mas se escutem daqui longe a voz pura de Sinhá, dá-me logo uma tontura no vibrar as cordas lá. Tem mendengues, tem feitiços, tem quebrantos a voz dela, nem tão doce, tão suave era a voz de Graziella, mas se escuto fico tonto como rola em noite escura e me perco inebriado entre mundos de ventura. Violeiro, quem me dera, se da noite a viração, para ver se a simbolia de Sinhá no coração. Quando a noite corre mansa e essa toca à beira-mar, violeiro, quem me dera junto dela suspirar. Eu sou moço, sou bonito, mas ninguém sabe quem sou, quando canto na viola, quando a pesca triste vou. O meu nome é violeiro e meu rosto amorenado, pelas velas do meu barco trago sempre acobertado. O meu nome é um segredo, mas Sinhá o sabe bem. Feiticeira ela adivinha quantos astros o céu tem. Quando vou pelo mar afora e ela toca a traviata, velhaquinha, ela bem sabe que com isso me maltrata. E eu no barco, que vacila, cai aqui, cai acolá, canto e danço ao som mimoso da voz pura de Sinhá. Ladrãozinho, ela bem sabe que esse pobre adorador fica louco de ventura quando escuta o trovador. Emílio de Menezes nasceu em Curitiba no dia 4 de julho de 1866. Foi aluno do professor Brandão, depois estudou no Instituto Paranaense. Ainda jovem, trabalhou numa farmácia, mas tinha ambições artísticas. Já participava de peças de teatro e publicava seus primeiros poemas no jornal 19 de Dezembro. Com 21 anos, decidiu seguir para o Rio de Janeiro, onde passou o resto da sua vida. Dedicou-se às letras e ao jornalismo e foi uma das figuras mais emblemáticas nas rodas boêmias do Rio. Lá casou com Dona Carlota, mas logo abandonou a esposa assim que fez fortuna com o encilhamento, uma espécie de especulação financeira. Com o dinheiro, aproveitou todos os momentos possíveis de uma vida boêmia, com palacete, carruagens, roupas extravagantes. Era figura requisitada na maioria dos eventos. Frequentava as rodas intelectuais na Confeitaria Pascoal e na Confeitaria Colombo, além das redações de jornais. Passou a viver com Dona Rafaelina quando já sentia os resultados da sua vida boêmia, pois os problemas de saúde começavam a aparecer. Viveu a alma carioca ao extremo em todos os sentidos, até o sabor amargo da pobreza lhe abater, assim como a reprovação à entrada na Academia Brasileira de Letras. Ficou conhecido justamente pelas suas sátiras mordazes. A língua ferina do parnasiano atacava a todos sem distinção, principalmente a granfinagem carioca, os políticos, os intelectuais, jornalistas e tantos outros. Além das suas sátiras, Emílio deixou obras-primas do lirismo poético. Publicou os seguintes livros:
Deuses e Ceroulas, Mortalhas, Marchas Fúnebre, Dies Irae, mas deixou dezenas de textos espalhados pelos periódicos cariocas e curitibanos. Acabou falecendo no Rio de Janeiro, no dia 8 de junho de 1918. A detenção e o hospício de alienados são as provas mais frisantes das devastações que o álcool vai produzindo entre nós. Carta do presidente da Associação Antialcoólica do Brasil, a Gazeta de Notícia. A leitura do tópico tremendo, a lembrança me trouxe uma anedota. Velha. Tão velha quanto aquela bota que era toda o Larousse de remendo. Certo alcoolista, um sábio artigo lendo de um médico alemão, de grande nota, contra o álcool, diz em compulsão devota como ele prova quanto o vício é horrendo. E acrescenta, a verdade em mim desperta. Eu não quero pelo álcool cair morto, vou dizê-lo bem alto e de alma aberta. Tal leitura me traz tanto conforto que vou beber, saudando a descoberta. 3 Rá faz de um bom vinho do Porto. Certamente os sócios da Liga contra o Álcool beberam apenas refrescos, frappés, mas o resto da população engurgitou litros, barris, tonéis de cerveja. Editorial da mesma Gazeta de Notícias. Viram? O caso até parece peta. Quem leu Acaso ao Lado, o outro soneto, vê que comigo está fazendo um dueto a séria e severíssima Gazeta. Se de um lado lhe veio hoje a veneta, mostrado o vício fúnebre esboceto, de outro lado vai dando em tom faceto reclame, a clara, a escura, a mista, a preta. É que não tem razão a velha rixa de quem as claras bebe por capricho, com quem ocultamente escorropicha. Do barril de bom chope ao claro esguicho, depois de salgadíssima salsicha, deixem lá, que é bem bom matar o bicho. Emiliano Perneta nasceu no dia 3 de janeiro de 1866 num sítio em Pinhais. Frequentou o Colégio Miller, Colégio Nossa Senhora da Luz e o Instituto Paranaense. Em 1885, ingressou na Faculdade de Direito de São Paulo. Durante esse período, experimentou a vida boêmia de estudante e lançou seu primeiro livro de poemas chamado Músicas e fundou a revista Vida Semanária junto com Olavo Bilac. Terminando a faculdade em 1889, seguiu para o Rio de Janeiro em plena efervescência republicana. No Rio, construiu amizades com a intelectualidade da época e começou a atuar nas redações de jornais a convite de José do Patrocínio. Junto com Cruz e Souza, B. Lopes e Virgílio Várzea e Gonzaga Duque, levantou as bandeiras do movimento simbolista, a Batalha dos Novos. Em 1893, seguiu para Minas Gerais, mas acabou retornando para Curitiba em 1896, depois de ficar doente. Recuperado, passou a trabalhar nos jornais e colaborar nas revistas locais. Publicou ainda O Inimigo em 1899 e a revista Victrix em 1902, e no ano seguinte publicou o livro Alegoria. Atuou como auditor de guerra, também como professor de ginásio e advogou. Em 1911, aconteceu sua coroação como Príncipe dos Poetas Paranaenses, na ocasião do lançamento do livro Ilusão. Em 1912, fundou, junto com Euclides Bandeira, o Centro de Letras do Paraná. O pequenino e azogado Emiliano veio a falecer no fim da tarde do dia 19 de janeiro de 1921. Corre mais que uma vela mais depressa, ainda mais depressa do que o vento. Corre como se fosse a treva espessa do tenebroso véu do esquecimento. Eu não sei de corrida igual a essa, são anos e parece que é o momento. Corre, não cessa de correr, não cessa,
corre mais do que a luz e o pensamento. É uma corrida doida essa corrida, mais furiosa do que a própria vida, mais veloz que as notícias infernais. Corre mais fatalmente do que a sorte, corre para a desgraça e para a morte, mas eu queria que corresse mais. Muito embora que vão alegres e cantando, causa terror assim pelo meio da estrada. Vê-los a caminhar como um sinistro bando, eles têm o nariz vermelho, a face inchada. Pelas vielas mais escuras cambaleando, sem que queiram saber nada de mais nada. Noctâmbulos senis passam de quando em quando, mas como espectros que fogem de madrugada. Nada pior é bem como uma messalina, que já teve, não tem e anda cumprindo a sina. Misérrima, porém, eu vejo-me tão mal, que até chego a sentir saudade dos mendigos, da espelunca e dos meus camaradas antigos, que eu sei que hão de morrer num catre de hospital. Dario Veloso nasceu no dia 26 de novembro de 1869, no Rio de Janeiro. Tinha 16 anos quando seguiu com a família para Curitiba, onde continuou seus estudos no Partenon Paranaense e depois no Instituto Paranaense. Trabalhou nas oficinas tipográficas do jornal 19 de Dezembro. Foi ali, no Clube Curitibano, que conheceu algumas das mentes brilhantes da época, os precursores do movimento simbolista no Paraná. Materializando suas ideias na revista Cenáculo, em 1895, junto com Silveira Neto, Júlio Perneta e Antônio Braga. Conviveu com Emiliano Perneta, Romário Martins, Nestor Vitor, Leôncio Corrêa, entre outros. Construiu um centro de pesquisas e estudos de caráter filosófico-artístico-cultural, Templo das Musas, sede do Instituto Neopitagórico. Leitor voraz, dedicou sua vida a escrever e estudar. Publicou muitos livros de diversas áreas, como religião, mas também filosofia, esoterismo, civismo. Destacamos alguns dos livros: Primeiros Ensaios, Horto de Lises, Jesus Pitagórico, No Limiar da Paz, Efêmeras, Cinerário e Atlântida. Além disso, foi fundador, colaborou com dezenas de revistas e jornais locais. Anticlerical, republicano, simbolista. Um orador primoroso. Acabou falecendo em Curitiba em 28 de setembro de 1937. Coragem, coração, vamos, nobre poeta, subamos desta escada íngreme e tortuosa. Em cada um dos degraus a confissão discreta, em cada confissão um pétalo de rosa. Quando o arcano partiu, noite serena e bela, ciciava o pinhal a música dos beijos. Da safira do céu que a saudade constela, via apagar-se a luz dos meus mortos almejos. De então, quis perlustrar os arcanos do eterno, quis devassar o céu, quis conhecer o abismo, e não mais encontrei meu sorriso superno, nem mais soube vibrar a esperança e o lirismo. De então, austero e só, no exílio da caldeia, interrogo a amplidão de estrelas povoada, como tácita, enorme e fúlgida colmeia, sobre o seio do espaço eterno debruçada. E pergunto-me então se as estrelas que luzem, alta noite ao luar de estrelas irmãs, almas também não são de noivas que seduzem e se perdem no albor de límpidas manhãs. E deixo-me ficar soluçando sozinho, alma cheia de angústia, alma rubra de dor, como uma ave a gemer sem o estio de um ninho, como um lírio a morrer sem o estio do amor. Eis porque já não tenho mais o sorriso de outrora, e já não sei cantar e já não posso crer. É que a mesma visão que hoje a mágoa desflora, foi quem me fez amar, é quem me faz sofrer. Silveira Neto nasceu em Morretes, no dia 4 de novembro de 1872. Foi poeta, jornalista, ilustrador, anticlerical combativo, fervoroso republicano e defensor de ideias socialistas, por influência de seu pai, que era tanoeiro e líder operário. Foi com ele que aprendeu o ofício de tanoaria, mas sua vocação para as artes levou sua família para Curitiba em 1879, onde frequentou o ginásio paranaense.
Apaixonado pela arte do desenho e da pintura, aprendeu litografia nas oficinas do jornal Comércio, também frequentou a Escola de Artes e Ofícios, rudimentos gráficos que lhe ajudaram a compor algumas das revistas mais importantes do simbolismo, como a Pallium. Publicou diversos livros, entre os quais destacamos Luar de Inverno, em 1900, De Guaíra aos Saltos de Iguaçu, em 1914, Ronda Crepuscular e Margens do Inhaquara, assim como colaborou com diversos periódicos no Paraná e no Rio de Janeiro, onde viveu boa parte da sua vida. Era pai do poeta Tasso da Silveira e foi um dos mais importantes poetas simbolistas da sua época, um intelectual sagaz que buscava estudar a arte e a história. Faleceu no Rio de Janeiro no dia 9 de dezembro de 1942. O mesmo céu que nós olhamos, olho. Mundos gelados de saudades, admire-os. A alma que tenha, abrolho por abrolho, toda loucura e todos os martírios. Jorro de pranto com que os versos molho. A Via Láctea é um desfilar de círios. Quanta tristeza para o céu desfolho na orquestração feral dos meus delírios. E vou seguindo a ver pela amargura, círios chorando a iluminar a altura, como fibras ardendo num altar. Nada mais resta. E a vida, fatigada de no meu corpo ser tão desgraçada, foge-me toda para o teu olhar.